Polícia Nacional de Serviço de Investigação Criminal. Executa mandado de busca na apreensão para suspeito na rua. Tamba comete erro, crime. Abuso de poder. Polícia Nacional Serviço de Investigação Criminal executa mandado busca na apreensão Rússia Tribunal Distrital Dili, ba suspeito na engrua ho inicial FDS no MGAM e a área vai repetir no Perunas. Durante executa mandado, equipa Serviço de Investigação Criminal Nacional halo busca na apreensão ba objeto ne desconfia pertence ba crime ho de lori quedas ba edifício SIC Nacional Comando Geral Caicoli. Suspeito na rua refere envolve e crime e abuso de poder, nebe previsto em artigo 8 de rua se anulura sem rito Código Penal. Enquanto, suspeito na rua refere Polícia Nacional Serviço de Investigação Criminal, halona certificação para suspeito na rua, não continua em processo selo do irmão. João da Costa, Cristóvão Silva, ba notícia criminal.